Um exemplo, aqui minha esposa, nesse exato momento, ela tá assistindo o programa, não sei se dá pra... Qual o nome dela? Cláudia. Ô, Cláudia. Então precisa acenar aí, Cláudia, com a mão? É. Dá um oi. Ela... Cláudia, por favor, vira, tem uma câmera atrás de você, deixa o monitor virado. Ah, tá dando tchau pra você, olha. Tá dando tchau. Cadê a Cláudia dando tchau? Tá com o nenezinho, olha lá. Oi, Cláudia, como chama o bebê? Vinícius. Um aninho e dois meses. É. Quer dizer, nós estamos mostrando o sistema de monitoramento. Exatamente. Agora eu vou mostrar para você o outro lado. Pela internet. O outro lado da sala, olha. Esse é o outro lado da sala. Que nesse exato momento eles estão assistindo. E eu queria que você mostrasse o outro... Essas microcâmeras estão escondidas no quadro, viu? É bem interessante comentar que não dá para enxergar. A gente coloca isso eu não estou monitorando minha família atualmente. Não há necessidade. Aqui eu vendo esse tipo de equipamento. Né? Então, no caso aqui, olha, seria... Mostra um quadro de tal equipamento. Vamos lá. Tem como mostrar? Tem como mostrar. Olha, esse...